Olá pessoal, boa tarde. Eu sou Luna Kifuri e está começando mais um programa Bem-Estar ao Vivo. Nesta sexta-feira, nós vamos falar, claro, do nosso projeto Diário da Gratidão, que começou no último domingo e desde então, nessa semana, vem sendo destaque aqui nas nossas redes sociais e também, principalmente, nas nossas edições impressas durante a semana. O projeto Diário da Gratidão propõe intermediar a prática de boas ações para ajudar o próximo e a cada mês uma nova causa será encampada pelo diário. Neste primeiro mês, o projeto ajuda o Hemocentro aqui de Rio Preto até o dia 28 de abril. E para participar desse projeto, os leitores podem comparecer ao Hemocentro e falarem que fazem parte na recepção, que estão participando aí do projeto Diário da Gratidão. Lá vai ter disponível, está disponível um livro que eles podem assinar e registrar aí a boa ação. E para falar sobre esse tema, sobre esse assunto aqui com a gente, nós recebemos a Bárbara Cabreira, que é a coordenadora de captação do Hemocentro. Bárbara, boa tarde, muito obrigada por estar aqui com a gente hoje. Também o Thiago Fragoso, doador desde 2000, né, Thiago? Muito Isso. Obrigada, parabéns aí pela iniciativa, obrigada por estar com a gente Eu hoje. Agradeço. Boa tarde, Francine Moreno está aqui com a gente hoje, boa tarde, Fran. E vamos então começar falando aí sobre o projeto. Olá, pessoal, boa tarde, muito obrigada, viu, pela... né, por vocês estarem aqui com a gente, e obrigada pelo convite, viu, pessoal? E aí vamos começar então falando sobre, né, qual a importância então deste projeto, né, desse projeto que está sendo desenvolvido aqui em Rio Preto. Bárbara, começa por você então falando, né, ter essa iniciativa local, né, o que que isso traz de benefícios pra gente? Olha, o Hemocentro, ele depende muito de projetos como o Diário da Gratidão vem trazendo aí a proposta, né? Vem super de encontro com o que a gente busca, que é cada vez captar e fidelizar novos doadores, né? Trazer a população para o Hemocentro, estar mais próximo, esclarecendo dúvidas, né? E também, assim, o Hemocentro, ele atende a 36 hospitais de Rio Preto e região toda, né? Então, a nossa demanda é muito grande. Então, toda a região depende do Hemocentro para poder suprir aquelas transfusões que eles necessitam, né? Então, vem super de encontro com o que a gente busca, né, em relação a campanhas sociais mesmo, né, que o intuito é apenas ajudar mesmo, de forma voluntária, o Hemocentro e, consequentemente, todos os pacientes que dependem dessas doações, né? Não, tá ótimo. E o Thiago tá aqui do nosso lado, o Thiago... é um super doador, né, Thiago? Intitularam isso. Eu acho que é importante, né, Thiago, também, né, ter essa iniciativa, né? Sim, com certeza, é muito importante, é gratificante, é uma honra, né, ter sido citado aí nessa campanha. Eu acho que é isso mesmo, a gente tem que fazer a nossa parte, é um gesto muito simples, é o mínimo que a gente tem que fazer para o nosso próximo, né? Então, é isso aí. Me sinto realizado. E essa mobilização das pessoas estarem indo até o Hemocentro, participando com a gente dessa campanha, indo doar sangue, como que vocês veem, como que é para vocês ver toda essa mobilização? A Bárbara, que é a coordenadora lá de captação do Hemocentro, o Thiago, que sempre está lá para fazer quase 20 anos, 19 anos, doando sangue, como que vocês veem toda essa mobilização da população riopretense e também moradores aqui de toda a nossa região estarem com a gente nessa campanha? Olha, eu vou responder em nome do Hemocentro, a gente se sente muito agradecido pela população riopretense. Nossa população de Rio Preto é muito solidária, né? A gente vê várias campanhas, a campanha da arrecadação de ração foi um sucesso, né? Todas as campanhas que são desenvolvidas, a população adere, ajuda, né? Então, assim, o que o Thiago falou, é gratidão dos dois lados. Para quem está doando, acho que é uma gratidão enorme de poder estar ajudando, né? E nós ali recebendo em nome do paciente, né? Porque o paciente não está ali para agradecer o doador. Então, é o Hemocentro que faz essa parte de agradecimento, de gratidão, né?
Contamos com a fidelização também desses doadores, que eles possam retornar mais vezes, né? Que tenham sido e que continuem sendo muito bem tratados, muito bem atendidos, que é o que a gente depende ali, o trabalho do Hemocentro é esse, né? É abraçar o doador que está chegando ali, manter ele fidelizado ali com a gente, né? Muitas pessoas têm medo de doar, então a gente conversa antes. Quem tem muito medo, vai lá no Hemocentro um dia conhecer, né? A gente faz esse trabalho também. Não, vamos lá conhecer como funciona o processo, né? Porque a doação ela é um ato literalmente altruísta. Ninguém é obrigado a doar sangue, né? Mas é de muita boa ação, boa vontade, é muito altruísta. É uma coisa que você não ganha nada, né? Só você só vidas, isso, né? Você só ajuda e literalmente salva muitas e muitas vidas. Thiago, quer complementar aí como que você viu toda essa mobilização dessa primeira semana? Ah, eu posso citar o meu próprio exemplo, né? A gente é doador, a gente sabe que a gente precisa doar e a gente gosta de doar. Só que a gente sabe que a correria do dia a dia às vezes não permite, você sempre vai deixar em segundo plano. Não, eu vou na sexta porque hoje eu estou um pouco enrolado, e acho que esse tipo de campanha é um alerta muito grande. E nossa, olha que importante, está na mídia, está na rede social. Não, isso é importante, então hoje eu vou dar um jeito de ir. Então eu acho que é importante por esse lado, né? A conscientização e o alerta, né? Com certeza. Tá ótimo. Então, se você está chegando agora, nós estamos em um programa Bem-Estar ao Vivo. O nosso tema de hoje é nós estamos aqui falando sobre a importância da doação de sangue, né? Tem dois exemplos aqui junto com a gente, dois convidados. Se você tiver alguma dúvida, pode mandar aí uma perguntinha nos comentários que a gente repassa aqui para os nossos convidados. E a Bárbara até citou a questão de alguns mitos, né, Bárbara? Eu confesso que eu nunca doei, mas eu me comprometo aqui ao vivo que essa semana eu vou. E eu acho que tem muitos mitos mesmo, tipo, algumas pessoas falam assim, ai, mas eu vou passar mal, né, depois. Eu acho que é importante falar, né, que cada caso é um caso, né, mas então, então quem que pode doar e quem não pode doar sangue, né, como que você pode orientar a gente? Sim, nesse caso do passar mal, né, igual você falou, cada organismo responde de uma forma. O que a gente costuma orientar, até é bacana a gente estar falando isso e deixar registrado, que as pessoas possam, assim, então, compartilhar essa live, para que outras pessoas também tenham essa orientação. Para você doar sangue, então, fundamental que você esteja descansado, né? Bem alimentado, não pode doar sangue em jejum. Muitas pessoas acham que tem que doar sangue em jejum. Ah, é igual fazer exame de sangue. Isso, né? Confunde a doação com o exame, né? Então, o ideal, a orientação é que a pessoa esteja alimentada, que ingira também bastante líquidos antes da doação, né? Para também ter ali um volume circulante de sangue ideal, né? E cada organismo responde de um jeito, que é o que a gente sempre fala. Ali a equipe está toda sempre de olho, se a pessoa sentir algum mal-estar, alguma queda de pressão, a gente já atende ali na hora, né? Vai ser atendida, né? Exatamente. Tem, né, profissionais para isso, né? Exatamente. Então o ideal é basicamente isso, estar descansada, né? Não pode, de repente, sair de um plantão noturno, de uma escala noturna de serviço e ir lá realizar a doação de sangue. A gente orienta a que não, a que tenha tido uma boa noite de sono, que esteja bem alimentado, bem hidratado e alimentação não pode estar em jejum, né? A única coisa é a alimentação não gordurosa, tá? Para ir doar sangue, tem que evitar alimentação gordurosa no dia anterior e no dia da doação. Entendi. E o Hemocentro funciona às 7 horas da manhã, abre, né? Isso, funciona a partir das 7 da manhã até 1 hora da tarde, todos os dias, de segunda a domingo, inclusive nos feriados, complementando os requisitos para doação, né? Os requisitos básicos que a gente costuma passar é de 18 a 69 anos, tá? Os menores podem doar sangue também, 16 e 17 anos. Só que tem que estar acompanhado do responsável legal, tá? Ah, legal. Para se tornar um doador, a idade máxima é de 60, aí pode doar até os 69, tá? Entendi. O peso tem que ter acima de 50 quilos e tem que estar em bom estado de saúde no geral. Não pode estar gripado, resfriado, com alguma infecção de garganta, qualquer tipo de infecção também impede a doação,
tá? Lá no Hemocentro, nós vamos fazer uma triagem mais individualizada desse doador, uhum, né? Porque não tem condições de nós divulgarmos todos os critérios, que são 4 anexos da portaria. Então, tem questão de exames, cirurgias, medicações, né? Toda essa parte de triagem é feita ali no Hemocentro, pelo profissional de enfermagem. E aí, então, se a pessoa puder, ela vai já realizar a doação naquele dia. E se ela tiver algum impedimento, ela é orientada a retornar depois do tempo que for necessário. Vou citar um exemplo, o exemplo da endoscopia. São 6 meses após o procedimento. Então, se a pessoa chegou ali, ela tem 1 mês que ela fez, a gente vai orientar a aguardar mais 5 meses para poder realizar a endoscopia novamente. E assim, segue as outras orientações também. Entendi. Em relação à preparação, a gente fala de mitos, de algumas coisas que envolvem, como você acabou de esclarecer, mas muita gente também, além do medo, tem o medo de agulha, não consegue ir em função disso, até mesmo muita gente para tirar sangue, enfim, tem o medo da agulha. Como que a gente pode dar algumas dicas para essas pessoas conseguirem driblar aí esse medo, conseguir ir até o Hemocentro, pode ir lá para conversar, tirar dúvidas? E também, Thiago, queria que você explicasse a sua preparação. Como que você se prepara, tem ali uma rotina? O que vocês podem falar da preparação? Bárbara, falando um pouquinho das pessoas que têm aí um certo medo em relação à agulha, se vai doer, se não vai doer, como que você pode falar isso? Sim, então, o medo da agulha é muito de cada um, né? Tem gente que tem medo se olhar. Então a gente dá aquela diquinha, na hora de furar, não olha, né? Deixa ali o profissional fazer o trabalho, depois que furou, tranquilo. Só que tem gente que tem fobia, tem muito, muito, muito medo até de passar na porta do Hemocentro, né? Então assim, fica o nosso convite, se a pessoa quiser conhecer o Hemocentro, a gente vai ali entrar na sala de coleta para que ele conheça, se familiarize com o local. Que às vezes é muito isso, tem receio, nossa, meu Deus, eu nunca fui... E já fica com aquele medo, né? Guardando aquilo, fica com aquela tensão. Mistura. Então você pode ir lá no Hemocentro, procura pelo setor de captação, enfermeira Bárbara, enfermeira Mariana, somos as profissionais ali coordenadoras, né? Então a gente pode fazer esse trabalho de apresentar, de familiarizar o doador que tem aquele medo enorme, né? E quem sabe assim convencê-lo a vencer esse medo, né? Não tem regra, sim, né? Cada um vai ser no seu tempo, vai vencer o medo da forma ideal. Eu, como doadora também, não dou desde 2000, como o Thiago, que é um super doador, né? Mas é super tranquilo. Pra mim, assim, eu acho que a dorzinha da agulha entrando na pele é normal, né? Porque a gente tá vivo, a gente sente aquela furadinha, mas a doação em si, ela não causa dor nenhuma, né? E a dor é só mesmo na hora do furinho na veia, e super tranquilo. Então fica o alerta aí, fica a dica aí para todo mundo. E Thiago, queria que você complementasse aí, tem alguma preparação, já teve antes aí agora, que já virou uma coisa comum na rotina, né? Rotina. O que você pode falar aí pra gente dessa preparação? Ah, eu acho que é normal, é isso que ela falou mesmo, a Bárbara. Um dia anterior você se programa, falou, olha, eu quero doar sangue sem planejar, né? Porque você não pode comer comida gordurosa no dia anterior, né? Então, é simplesmente, basicamente isso. Tenho minha vida normal, janto, almoço normalmente, geralmente aí, antes do almoço, na verdade, eu costumo ir doar. Então, na hora do meu almoço, eu vou lá, já aproveito, faço minha doação, tem um lanchinho que é delicioso, depois você acaba aproveitando, comendo e tomando um suquinho... Ô, Thiago, e você chegou a ter medo em alguma ocasião, assim, no início? Sim, a gente tem. Acho que é bom falar, né? Porque, assim, viu, venceu e se tornou, né? Eu acho que é o medo de todo mundo, na verdade, né? Uhum. Acho que, nossa, vocês já viram o tamanho da agulha pra doação? Você fica um pouco assim, né? Mas depois é normal, é como você tomar uma vacina. Você vai sentir uma picada, só que a partir do momento que a agulha entra no seu braço, acabou, você não sente mais nada. Tranquilo, eu não passo mal, eu volto a trabalhar normalmente. Logo em seguida. Pra mim não tem problema. Não tem problema nenhum. Eu queria até perguntar uma coisa pra Bárbara. Bárbara, a gente tem um volume de sangue no corpo
é 4, 5 litros, é isso? Isso, E é retirado quanto, então, né, a cada doação? A conta ela é feita em média Ah, tem isso. também, tá? Isso, Tomar tomar bastante água no dia anterior, no dia da doação, né? Após a doação também, tá? E é retirado 450 ml de sangue de cada doador, tá? Quando a pessoa é menorzinha, em volta de 50, 52 quilos, a gente retira um pouquinho menos, 400 ml, que é o mínimo que a gente pode retirar por conta do anticoagulante que tem dentro da bolsa. Entendi. Então, e aí tem a questão do peso, né? Então Tem. tem que. Por que, né, tem essa questão do peso? Explica pra gente É também. exatamente por conta disso, né? Uma pessoa que tem 5 litros, ela vai ter ali 3 litros, um pouquinho mais, 4 litros de sangue, né? E se a gente tirar essa quantidade de 450 ml, ou que seja 400 ml dessa pessoa menorzinha, de 50 quilos, 50, aliás, de 49 para baixo, né? A gente pode vir ali a prejudicar em relação a deixar a pessoa com fraqueza, queda de pressão, né? Porque ali, naquele doador de porte, de menor porte, né? De 49 quilos para baixo, esse pequeno volume que para a gente. Que tem mais de 50 quilos, não nem faz cosquinha, como se diz, né? Para esse doador menorzinho, ele vai pode E se aí sentir mal. produz esse sangue novamente. Como que é o nosso organismo, né? Como que funciona? Retira então esses, né, 450 ml e depois produz novamente. Como que funciona? Em relação ao volume sanguíneo, a orientação é que após a doação a pessoa continue ingerindo bastante líquido, né? Porque em relação ao volume circulante de sangue, o que você vai repor é o líquido, né? Para você não ficar como se diz assim, com baixo volume circulante, né? Em relação a líquido, é isso: orientação, descanso, bastante gestão de água e alimentação normal, tá? Em relação às células, né? Que você doou ali, hemácia, você doou plaqueta, você doou plasma, tudo na bolsinha. A medula óssea, ela produz, uma pessoa saudável, ela vai produzir a célula diariamente. Em torno de 15 dias, essas células já vão estar Tudo novas e certinho. repostas no organismo. Que bacana. E quanto tempo então demora, né, para fazer essa doação, né? A pessoa vai lá, ela vai ficar quanto tempo lá, geralmente ali no hemocentro, né? Geralmente é em torno de 30 a 40 minutos todo o processo, tá? Desde a abertura do cadastro na recepção, a triagem que ela passa, verificação de pressão arterial, peso, altura, temperatura, a triagem com o enfermeiro e aí então a coleta. A coleta em si é super rápida, de 5 a 15 minutos. A gente já fez a retirada do sangue, tá? Entendi. Junto com esse sangue, a gente retira também os exames sorológicos de todo o doador, tá? Antes de eu ser funcionária, colaboradora do Hemocentro, eu pensava que você ia até o Hemocentro, coletava seus exames sorológicos, se você não tivesse nada, aí você iria doar, né? Mas não. É Passou por paralelo, tudo, né? você já está preparado, já está apto, você já faz a doação e já coleta os exames juntos, tá? Esses exames sorológicos são HIV, HTLV-1 e 2, sífilis e chagas, e hepatite B e C, tá? Se o doador doa de 4 em 4 meses, esses exames são todos repetidos novamente. De 4 em 4 meses, ele vai ter todos esses exames entregues depois de 30 dias da data da doação, tá? Então, além dele estar fazendo essa doação, ele ainda tem seus exames realizados gratuitos e disponibilizados para ele também. E deu para perceber que é super rápido, né, gente? Todo mundo que fala aí que demora, não demora. O Thiago tá aqui, prova disso. Foi lá, tirou sangue, continuou trabalhando normal. Lembrando O aí a Thiago tirou vocês. hoje, né? É Thiago, hein? verdade, Só. acabou de tirar, inclusive. Tirou hoje e veio aqui trabalhar, não, veio aqui fazer entrevista com a gente. Foi trabalhar, tirou sangue, veio participar aqui do nosso programa. E vou voltar a trabalhar E ainda. vai voltar a trabalhar ainda, olha só, gente, super normal. E vamos lembrar aí o pessoal que está assistindo a gente, se vocês estão aí nos assistindo, pode comentar, deixar aqui a sua pergunta, né, Francine? A gente lê aqui durante todo o nosso programa. Lembrando que o nosso tema hoje
é o projeto Diário da Gratidão, Doe Sangue aí no Hemocentro, a causa deste mês de abril. Então participem aí com a gente. E Thiago, falando um pouquinho aí da sua história, queria que você contasse quando que começou lá atrás, aí, em 2000. É, desde já, parabéns aí por você ser esse super doador, né? Obrigado. E que a gente contou a história aqui. Como que surgiu, como que começou? Queria que você contasse um pouquinho desse início e também para incentivar aí todo mundo a participar. É, começou, eu tinha 18 anos na época e foi em 2000. E tinha um colega, meu primeiro emprego, aquela coisa, né? Tinha um colega que falou para todo o pessoal lá do escritório que eu trabalhava na época, falou, vamos doar sangue e tal, um amigo meu tá precisando. Aí foi assim, foi na questão de querer ajudar o colega de trabalho ali. Aí eu fui uma vez, entendi o processo, vi como que funcionava, né? E aí a gente foi doar, e virou um hábito, assim, a gente sabe da importância, né? Desde aquela época, olha, sempre teve, né, essas campanhas de doação de sangue e tal, e aí a gente vai vendo mais matérias, a gente vai entendendo, igual, meu sangue é O negativo, né? Aí você vai começando a entender, ó, tem O negativo, O positivo, A, B, qual que é mais raro? E O negativo só pode receber de O negativo. Sim. Aí você fala, nossa, putz, que responsabilidade, né? Então, foi começando assim mesmo. E falando em sangue, Bárbara, lá no Hemocentro, como que está o estoque? Qual é o ideal? Quais os tipos, como bem o Thiago disse? É importante a gente deixar essas informações. Tem aquele que é considerado mais raro, não é? Queria que você explicasse um pouquinho disso. Sim, tem sim, Luna. É, quando a gente fala em estoque, a gente costuma falar por tipagens, né? Porque na população, a prevalência maior são pessoas do tipo O e A positivo. Então, o nosso estoque de O e A positivo, ele tem sempre que estar literalmente bombando, né? Porque a gente tem muito paciente internado com essas tipagens, tá? Então, assim, o nosso estoque, graças a Deus, de positivos, está controlado. Porém, a gente nunca chega e fala, olha, o estoque está ótimo, não precisa vir doar. Isso a gente nunca vai falar, porque é uma realidade bem longe, sim, né? Porque todo dia tem a necessidade, né? Então, se para de doar os tipos positivos, a gente vai descer o estoque lá embaixo, né? Das tipagens negativas, atualmente a gente está com o nosso estoque bem crítico. Bem crítico mesmo. Até o Hemocentro postou em redes sociais atualmente, mandamos SMS, realizamos algumas ligações, principalmente do tipo O negativo, que é o tipo do Thiago, né? E do tipo B negativo também, tá? São dois tipos que a gente tá com estoque assim bem baixo. O O negativo tem uma explicação assim fundamental para tamanha importância. Ele é doador universal. Todas as tipagens podem receber do O negativo, né? Então, vamos colocar aí como exemplo uma situação de emergência, né? Então, a primeira opção, quando não dá tempo de fazer a tipagem daquele paciente que chegou ali sangrando, é o O negativo, né? Então, é uma bolsa que vai assim, uma atrás da outra, né? No caso de emergências, aí então depois faz a tipagem desse paciente para ver qual que é o tipo dele, para que a gente possa também passar a tipagem ideal. Mas a primeira escolha é o O negativo, né? E só recebe de si mesmo, né? Então, se a gente tem ali um paciente em cirurgia que seja O negativo, você não tem outra escolha. Então, o O negativo é assim, é universal mesmo, e é de extrema importância a gente manter esse estoque sempre em alta. Tá? E alerta aí pro pessoal, né? Então, com certeza. Tá, inclusive, o O negativo, a gente fica sempre no controle de estoque ali na captação. Hoje, passado o estoque de 100 bolsas, que é o ideal de nós termos em estoque, a gente está com apenas 30 unidades de bolsa. Nossa. Para atender a 36 hospitais de Rio Preto e região. Então, fica aí também o nosso alerta para quem é do tipo O negativo estar ali nos ajudando também. Com certeza. Entendi. Pessoal aí que puder, aproveitem. Aí lembrando que é bom também a gente deixar os horários de atendimento, os dias da semana que o Hemocentro fica aberto, quais são os dias e os horários, como que funciona lá, e também para você passar o endereço
do Hemocentro aqui de Rio Preto? Sim. O Hemocentro aqui de São José do Rio Preto, ele fica atrás do Hospital de Base, ao lado do Lucimon Toro, do HCM, que é o Hospital da Criança. É Avenida Jamil Feres Kifouri, número 80. Funciona das 7 da manhã até 1 hora da tarde. Lembrando que finais de semana e feriado funciona normalmente, das 7 até 1 hora da tarde. É, se chega um grupo de 10 doadores, porque o pessoal às vezes fala, ah, 1 hora da tarde, se eu chegar lá 5 para 1 eu já não dou. A porta vai fechar 1 hora, tá? É, se chega um grupo de 10, 20 doadores, 10 para 1, o Hemocentro atende normalmente. Internamente a gente termina de atender a todos os doadores que chegarem até 1 hora, tá? Então, sábado, domingo, feriado, é, sempre está aberto a população ali para realizar suas doações. Ah, ó, e tem uma participação aqui hoje, o Glauber Zaninelli Trevisan. Ele está dizendo assim, que ele está triste, pois ele era doador de plaquetas, não falou aqui, mas há muito tempo. Mas aí em 2017 ele sofreu um infarto e infelizmente ele falou que não pode mais doar. E aí ele falou assim que ele gostaria de saber se tem uma maneira dele doar pelo menos o sangue. Porque ele falou que era doador aqui do Hemocentro aqui de Rio Preto. E ele gostaria de saber se tem alguma oportunidade aí de doação, porque ele não tá feliz sem doar. É, infelizmente, eu lembro do Glauber, ele era doador. Quando é doador de plaquetas, eles estão mensalmente lá. Porque a plaqueta, ela se regenera muito mais rápido que o sangue. Teoricamente, eles poderiam doar a cada 72 horas. Ele doa a plaqueta daqui 72 horas, já está reposta no organismo, tá? Uhum. Mas é, a gente põe ali para doar a cada um mês. Infelizmente, é critérios de portaria ministerial. Uhum. Né? Como que eu posso dizer assim? O doador, ele tem que sair dali tão bem quanto ele entrou. Ele tem que doar sangue e sair também quando ele entrou, né? Uhum. É, toda doença, ou infarto, ou cardíaco congestiva, qualquer agravo coronário que ele teve, o paciente tiver alguma doença cardíaca, sofreu algum infarto, teve que fazer alguma cirurgia cardíaca, ele é impedido de doar novamente, uhum. para sua própria segurança. Entendi. Porque o sangue está literalmente ligado ao coração ali, né? Então, durante a doação de sangue, ele pode ter ali algum problema na sua doação, né? Então, é impeditivo mesmo, de definitivo, infelizmente. Mas ele pode ajudar com na campanha, né? Incentive o amigo, o colega do trabalho, a família, né? Com certeza. E é uma coisa até que eu ia perguntar. É, a gente até conversou aqui nos bastidores. Então, por exemplo, o Thiago doou hoje. Aí daqui 4 meses ele pode doar novamente? Como que funciona? Ah, né? Os intervalos, né? E é diferente homem, mulher, os intervalos, idades? É. Também pra gente... Ó, o intervalo entre a doação é a única coisa que muda. A idade mantém de até 69 anos. Tanto o homem quanto a mulher podem doar sangue, tá? É, o intervalo mínimo entre uma doação para o homem é de 2 meses, tá? Só que ele só pode fazer 4 doações no período de 1 ano. Então, sempre nós orientamos os nossos doadores que gostam de ir certinho para irem a cada 3 meses, que aí eles fazem as 4 doações no período. Legal. Tá? E no caso da mulher, é período mínimo de 3 meses, né? Então, doou sangue, dali 3 meses ela poderia doar. Só que são só 3 doações no período de 1 ano. Então, o ideal é que ela doe a cada 4 meses, que aí ela consegue fazer certinho as 3 doações do período. Então, homem a cada 3, mulher a cada 4 meses. Por isso é importante aí todo mundo ir doar sangue. E, Thiago, agora vamos falar um pouquinho a respeito que eu ia te perguntar sobre as pessoas que estão pensando em fazer a doação, se tem algum receio ou algo do tipo. Você, que é o nosso super doador aqui, o que você pode passar aí de mensagem para essas pessoas, incentivando essas pessoas? Você vai sempre ao Hemocentro, todo, a cada 4 meses, né, que você estava falando? Quatro vezes ao ano. O que você pode incentivar aí o pessoal a participar e ser solidário também com a doação de sangue? Eu sugiro, né? Eu acho que faz um bem muito grande para mim, pessoalmente, né? Saber que eu tô ajudando o próximo, pessoas que realmente precisam, né? Ainda mais no meu caso, que é um sangue O negativo, eu sei que é difícil,
Então eu me coloco no lugar das pessoas que precisam, entendeu? Dos familiares. Ah, eu tenho um pai, eu tenho uma mãe, eu tenho uma filha que precisa de sangue. Então eu me coloco no lugar. Se um dia meu filho precisar, eu vou rezar para que isso aconteça, né? Então eu faço por mim. Que fica aí, então, todo mundo também compartilhando desse mesmo sentimento. E, gente, por incrível que pareça, nós estamos chegando na reta final aqui do nosso bate-papo. Outro que a gente viu, nem viu passar direito aqui, né, Fran? E lembrando, antes de finalizar, de agradecer aí a todo mundo pela participação, lembrando que o projeto, ele tem aí, paralelamente a isso, o Diário, ele reserva um espaço aqui para as causas pontuais, as instituições que quiserem participar, publicar os seus pedidos de ajuda, podem entrar em contato com o jornal pelo e-mail gratidão@diariodarregião.com.br, pelo WhatsApp, o DDD é 17 99129 7019, ou também 17 2139 2028. Nesta semana, nós conferimos aí todo mundo que veio, os supretenses, moradores de toda a nossa região, vieram aqui à sede do Diário, entregaram as ações aqui para os 300 cães que está no abrigo Patas. Então agradecemos aí a todos que fizeram a colaboração, as doações aqui. Para mais informações, tem nas nossas redes sociais, tem também nas nossas edições impressas do jornal. Então tem todas essas informações. Lembrando que agora também a gente está com o Instituto Rio Pretense dos Cegos Trabalhadores. Eles estão precisando, olha só, gente, de doações de roupas, sapatos e acessórios para a realização de um brechó que visa arrecadar fundos para manter os projetos na instituição. Aí, imagens do pessoal de lá do Instituto dos Cegos Trabalhadores aqui de Rio Preto. Essa também é uma campanha que o projeto Diário da Gratidão está junto. Então, para vocês que quiserem participar, podem entregar aqui na sede do Diário da Região, que fica na Avenida Feliciano Salles Cunha, número 1515, no Distrito Industrial, bem aqui, bem fácil de chegar. Então agora, agradeço a todos os convidados, muito obrigada, parabéns pelo trabalho realizado, Bárbara, Thiago, que você sirva aí de exemplo para todo mundo, que obrigado. Todos aí tenham essa iniciativa também. Francine aqui com a gente, do bem-estar dessa sexta. Obrigada, viu, pessoal, pela participação. Vocês querem deixar alguma dica, alguma orientação, Bárbara ou você, Thiago? Falar, gente, vai doar. Vai doar. O que vocês querem de deixar aí uma última palavra para os nossos internautas? Ah, eu acho que é bem o que o Thiago colocou na última pergunta, né? É um ato assim que você faz e te faz bem, né? É algo que é de graça. Nosso sangue é de graça, né? É algo que você não precisa gastar. Você vai ali, doa um pouco do seu sangue e com certeza quem receber vai sentir muita gratidão. Muito gratidão. Com certeza. E é uma ação aí muito, muito bonita. Muito assim, com certeza. A gente é rápida. Muita gente, a maioria da população pode fazer essa doação, então, que todo mundo... E, gente, se vocês tiverem aí alguma dúvida, mais informações, como eu disse, tem nas nossas redes sociais, aqui no nosso Facebook, no nosso Instagram, no nosso portal, tem nas nossas edições impressas. E é isso aí, o bem-estar desta sexta-feira fica por aqui. Novamente, obrigada aí a todo mundo, obrigada a todos que nos assistiram. Sigam a gente aí também no nosso Instagram, no nosso Twitter, que tem todas as matérias, todas as notícias e ações aqui do Diário. A todos, então, um ótimo final de semana e até sexta-feira que vem.